quando eu ligo para a emergência, eu preciso passar algumas informações, que às vezes as pessoas ficam desesperadas e acabam não passando a informação e demora a ajuda a chegar. Então, quando eu ligar, eu preciso passar o meu nome, o meu telefone de onde estou ali com a pessoa, o endereço de onde estou completo, o nome da rua, o número do prédio, um ponto de referência que seja próximo ali onde vocês estejam, se é a cidade de Taubaté, se não é, se estou em Caçapava, em outra cidade, outro município, se eu estou dentro ou fora de condomínio, se a portaria foi ou não avisada que teve um acidente, para eles já ficarem atentos na chegada do bombeiro, se eu estou em algum prédio, qual o andar do prédio e, principalmente, qual é a situação da vítima. Se tem sangramento, se não tem, se está acordada ou desacordada. Então, são algumas situações que, quanto mais ela passar para o atendente do número 193, mais rápido vai chegar ajuda e ajuda específica para aquela situação.